Fala, meus espanhóis, trazendo para vocês mais um ESO Notícia 2 essa semana, né? Na verdade, hoje seria o dia de fazer vídeo sobre os Companions. Aliás, né? Teve um rapaz que ficou chateado que eu falei que o Azandar era meta porque ele dá Major e Minor Weakness. Falou que pré. que a Isobel é muito melhor. Ele ficou bravo. Mas não fique bravo, amigo. Nós vamos falar de todo mundo, inclusive da Isobel também, tá bom? Fique calmo, fique tranquilo, tá bom? Não leve tudo que eu falo a ferro e fogo, tá bom? Muito bem. Bom, temos um novo evento no ESO, um evento chiquérrimo, um evento aí muito querido pelos crafters, inclusive, né? A galera tá curtiu bastante, né? Então, para quem não tá sabendo, tá rolando o Crafter Celebration, né? Que eles lançaram aí pra galera, mas não deram muita explicação, né? Inclusive, parece que eles estavam testando, eles estavam com medo de dar algum bug e tal. Por isso que não fez tanto estardalhaço, não compartilhou tanto, tá? Então, basicamente, o que que é esse evento, né? Neste evento, nós teremos aí alguns benefícios. Ele vai... Começou ontem e vai até o dia 20 de fevereiro, tá? Então tem mais ou menos fim de semana aí pra você aproveitar. Esse é a primeira vez que acontece esse evento no jogo, tá? E este evento ele é um mini evento, ou seja, ele não tem ticket, não tem empresário. Inclusive, se você for lá na banca do empresário não está lá, partiu, né? Ninguém sabe, ninguém viu, tá? Por quê? Porque esse evento não é evento de tickets, tá? Ó, tá vendo? É só se eu tirar a dúvida. Chega aqui, só tá o assistente. Empresário, não podemos vê-la. Bom, o que que esse evento traz, né? Para começar, 100% de inspiração de craft, então é a hora. Se você quer upar o seu crafter, se não tem o crafter ainda, vale muito a pena, você vai subir rapidinho, né? Vai ganhar bastante XP. 100% de vouchers de writs, né? Quem não viu ainda, eu recomendo você dar uma olhada, né? Se você não sabe como é que funciona o craft do ESO, né? Como é que faz certificação, Writ Voucher, todos esses sistemas, né, são explicados aí nos seus próprios vídeos. Mas basicamente, os writs que você receber durante este evento, quando você fizer, né, os crafts e ganhar os writs vão dar o dobro de recompensa de voucher. Então fique de olho nisso. Mesmo que você não faça o writ durante o evento, tá? Eles vão ficar, né, você vê no tooltip. Fica lá a recompensa de moedinha deles, tá? Então fique de olho nisso aí, também, talvez até para precificação depois que o evento terminar. Então recomendo fortemente, se você tem crafter, fazer e farmar esses writs aí inflacionados, tá? Também teremos drops aumentados em Node de Harvest, quer dizer, os materiais de craft que você pega no mapa, né, onde você anda por aí no mapa. Eles vão te dar mais material, então é a chance também de você pegar, se você tá com bastante, como é de praxe, se você tem, por exemplo, o personagem coletor, né, é a chance de fazer os surveys, né, poder remover, aí limpa o bag, pega aí o material, né, vale muito a pena, tá? Infelizmente não vai ser para pescaria e nem para pegar couro dos animais, tá? Isso aí não vai ter aumentado, mas todo o resto sim, beleza? Vai pegar planta, vai pegar silk, né? Seda, vai pegar minério, tudo isso, platino, tudo isso vai ter mais chance, né? Vai vir mais material, tá? 50% de redução no custo de mudar, né? Lá quando você vai mudar as propriedades, né, de fazer transmute numa mesa de transmutação, para você mudar as propriedades tanto da armadura quanto das armas, vai ficar metade do preço, tá? 50% ali mais em conta. Então também é a chance, você quer transmutar, você fez aquele set todo divine, né, e hoje em dia você só faz PVP e quer botar ele impenetrable, a hora é agora, né? Vai lá e transforma. Outra coisa também, maior, aumentada a chance de receber materiais melhorados, tais como
tempere em alloy, mastique, etc. Quando você quebra equipamento. Então também, se quer fazer uma limpa, quer dar uma limpada no seu bag, né? Tá cheio o seu bag, você quer... Esse é o momento, né? Aliás, sacanagem que as Animax, né? Botou de surpresa isso aí. Se a galera soubesse que ia ter esse evento, tinha se preparado, né, melhor para ele. Mas é melhor que tenha o evento, tá? Ele está disponível para todos os jogadores em todas as zonas, né? Não importa onde você esteja. Estevam. e não, como eu disse, não vai ter ticket, né? Vai ser só pelo fim de semana agora. Interessante, né? Esses mini-eventos que eles estão fazendo também, né? Novidade, esse aqui eu acredito que é um daqueles que vai ter mais de uma vez por ano. Assim espero, né? Como tem um Undaunted, como tem o Mid-Year Mayhem. Agora, é um pouco chato isso, né? De tipo assim, chegou de surpresa, supetão, pá, jogou, né, o evento na comunidade e GG, tá aí, se vira. Saudades, né, quando tinha esses avisos antes, né? Era um evento surpresa, segundo eles, né, eles falaram isso, né? Era um evento surpresa, não planejaram anunciar com avanço, antecipadamente, né? Eles iam fazer, publicar o artigo quando o evento fosse, ficasse live, mas eles tiveram alguns problemas, então por isso que atrasou. Então agora eles publicaram o artigo, blá blá blá, né? Então tá aí a explicação das Animax, por que que não teve a comunicação pra explicar pra galera, né? Que... Animax, não faça isso, anuncie o evento, você sempre é tão boazinha nisso, né? Enfim, é isso aí, aproveitem o evento pra upar os seus personagens de craft. Né? Se você já tem crafter, né, já sabe o que fazer, aproveite bastante. Lembre-se, muito provavelmente os writs que caírem vão ficar, né, vão ficar aí com os writs a mais. Né? Então, lembre-se disso, né, dá uma olhada quando você passar o mouse em cima para ver o writ, vê direitinho para você não vender o writ, né, mais barato do que ele vale, né, porque normalmente ele vai dar o dobro de vouchers, né? E também aproveitando aí, né, essas notícias aqui que é sobre esse evento, mas já teve a troca também, já chegou a nova season, quer dizer, a nova antiga season de Crawl Crate, né? A gente ainda tá com All Makers, mas substituiu, né? Saiu a outra, o outro crate, e agora estamos de novo com Storm e Atronach, tá? Então, uma galera que tava de olho, se queria essa skin aqui, né, ó. A skin de relâmpago, feia, parece o Ride the Lightning do Metallica, né, homenagem. Se você quiser, tá aí, né. Tem aí também as recompensas, né, ó, as montarias de relâmpago, né, Storm e Atronach. O que mais? Tem o cavalo de gelo, né, o cavalo de gelo tinha sumido também, ó. O chapéu de mago com óculos, né, combado. Que mais? O emote de transformação em Storm Atronach, ó. Se quiser virar Storm Atronach por alguns momentos apenas ilusório. Que mais? Tem o véu da dançarina do ventre. Que mais? Ah, esse skin aqui, né, ó, é um skin que não é um skin, né, ele vai pros argonianos só, ele deixa mais, é legal pra quem curte argoniano, quem é fã de argoniano, né, você fica como que chama, as escamas, né, mais patola, né. O que mais? É isso, né? Basicamente isso aí. Não tem muita coisa nova, né? Na verdade, porque esse é um que já esteve, né? E agora está voltando. Olha o chapéu do Gandalf. Ó. Chapéu do Gandalf. Quem quer fazer o cosplay? Quer fazer o cosplay do Gandalf? Tá aí a chance, né? Ó. Tem o Fibonacus Spiral também, ó. E tem a espiral do Fibonacci. O que mais? Esse aqui é a aura do Storm Atronach, ó. Se você quiser fazer a aura de relâmpago em volta do seu personagem, né? Um Sork e tal. Custa até 16 gemas, baratinho, né? E tem chance de vir no chest. Porém, como sempre, ultimamente, eu tenho falado isso, galera. Não vale a pena, tá? Ó, aqui, ó. Limited Time Offers. Não caia nesse bait, tá?
Poção de invisibilidade é super fácil de fazer quando você é crafter. Não gaste suas gemas comprando essas coisas, tá? Fica a dica aí pra você, beleza? Então é isso, vou ficando por aqui. Mais um vídeo de ESO Notícias, mais um evento aí rolando, né? Lembrando que vai até o dia 20 de fevereiro no PC, Xbox e PlayStation. Por falar nisso, lembre-se, se você quiser uma guilda para tirar dúvidas, temos a Prometo, maior, melhor e mais antiga guilda social e atividade do Elder Scrolls Online PC Norte América. É só mandar um e-mail para mim, @pandasgames. Eu convido vocês, se você estiver em outra plataforma, dá uma olhada no grupo Brasil Teso do Facebook, lá você vai encontrar alguém para chamar de amiguinho e te ajudar. Beleza? Como sempre, eu vou ficando por aqui. Se você curtiu esse vídeo, aquele joinha ajuda bastante. Se você não curtiu, não tem problema, deixa o dislike. Coloca aí nos comentários o que você vai fazer nesse evento. Você vai aproveitar o evento? Tá dando tempo, né? Você vai conseguir ou... Ah, só eu nem uso craft, tô nem aí. É sempre importante, os deuses do algoritmo gostam bastante desses comentários. Valeu, tamo junto. Beijo, Panda. Vamos live. É nóis.